E aí, meu povo, vocês não têm noção. São exatamente 3 horas da manhã. Eu tava dormindo e escutei um roncado, como se fosse alguém roncando. Só que não tem ninguém, só tem eu e o cachorro. E o que que acontece? E já tá com 2 noites consecutivas que eu fico escutando alguém roncar, como se fosse uma pessoa roncando. E aquele ronco bem forte. Nossa, cara. Aquele ronco que o vento sai lá do peito, o oxigênio sai do meio do peito. Aí hoje eu deixei meu cachorro dormir no quarto comigo. E coincidentemente, eu descobri que a pessoa que ronca todas as noites que eu fico escutando é o meu cachorro, cara. Tô passada. Ronca igual uma pessoa. E eu morrendo de medo. Porque como eu moro sozinha, eu tava com receio que fosse um ladrão que viesse só dormir. Mas não, é o cachorro, né, querido? O cachorro tá roncando igual um porco. Igual uma pessoa. Gente, eu tô passada. Tu tá roncando, pai? Pai, tu tá roncando. Tu tem vergonha não, pai? Tu tem vergonha não, pai? Tá roncando igual um porco. Morto de fedido, meu Deus. Hoje eu caí na besteira de deixar ele dormir comigo. Mas ele tá roncando demais. E tá pode. Vamos lá, né? Voltar a dormir, que já são 3h05. Tchau, galera. Bom sono aí pra vocês.